Fechou pra você, de novo. Aquilo é ele. Não sei. Mira lá. Pega 6x. É bait. Você mete a marca pro lado. É. Tenso, mano. Ah, mas aí você deu sua posição também agora, né? Ela tá silenciador? Ele não tá. Caralho. Boa, caralho, você viu? Filho da puta, eu vi.